Fala aí, pessoal! Aqui é o Alisson do canal Dolph Games. Sejam bem-vindos novamente a mais um vídeo de O Que Que Ou aqui no canal. E antes de mais nada, galera, eu peço a vocês para deixar aquele like boladão para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Compartilhe esse vídeo com os seus amigos. E você que é novo no canal, ainda não é inscrito, se inscreva, galera. Não basta se inscrever, tem que marcar o sininho para receber todas as notificações de vídeo. Estamos aqui no dia 5, galera. Então já vamos começar aqui batalhando aqui. Porque a gente é boladão, cara. Se você quiser fazer parte da Downarquia, nós temos um grupo do Discord, link tá na descrição. Vem fazer parte do nosso grupo do Discord lá, você vai poder entrar em contato comigo, participar de alguns vídeos e lives, né? Toda vez que tiver live stream aí no canal, você pode estar participando. Opa, ó o robô aqui boladão. Robô da... Ai, caramba. Explode. Aí sim. Esse já era. Vambora, bota outro. Opa, bota outro. Já foi. Esse foi bem pequenininho, bem pouquinho, né? Então, GG. Só pra ganhar experiência. Então, vamos lá. Ah, outra linda manhã na praça. É melhor eu ver se minha mãe precisa de minha ajuda no dojo. Então, vamos lá. Procurando ajuda. Esse aqui é vermelhinha a caixa, hein? Que é mais, acho que é mais difícil isso aqui. Vamos fazer essa batalha, hein? Essa caixa é diferente, hein? Ah, tem que ser, né? É mais hard. Opa! Ai. Ai, o beijinho dele me pegou. Beijinho doce. Ai, caramba. Ah, bom que eles... Eles deixam... Eles deixam ficar batendo aqui com calma. O beijinho fica me seguindo, cara. Calma aí, dá um ganchão aí. Beijinho maluco. Quase destruindo o roxo aqui. Tem mais um ali pra gente, ó. Toma aí. Tira o boladão. Como se não tivesse difícil, né? Eles botam mais. Eu sabia que essa era difícil. Porque não é à toa. Eu tava com a cor diferenciada. Ai, caramba. Calma aí que a gente vai conseguir. Maldito gato. Calma aí. Mãe! Socorro, mãe! Olha o macetinho aqui, vamos lá. Gato maldito, larga. Ah, não posso pular. Mais um, GG. O gato explodiu. Ah, caraca, tem mais ainda. Vamos aí. Vai. Toma aí, rapá. Essa tá hard. Nossa senhora. Ai, não, morri. Não. Ah, brincadeira. Rapaz, muito difícil essa, hein, cara.
pegar mais experiência pra gente poder fazer essas missões. You lost all 11 of your hero levels. My hero days are long gone, KO. That kind of stuff just isn't as important to me anymore. Take that back! Okay, okay, I missed those hero levels. I'm going to get them back for you, mommy! Is there some quest you never completed back in your Silver Spark days I can help with? Yeah, sure. Back when I was Silver Spark, I never, succeeded in finding the, mystical, magical, mystagical orb! Yeah, the mystagical orb! Sure! Back when I was in Point, we searched high and low for that ancient thing. Where did you think it was? Why, right here at the plaza! Yeah! That's why Mr. Guard built the plaza here in the first place! The keeper of the orb can... restore the balance of good in the universe. Yeah, that's it. I'll find it and give it to you, mommy. And you're sure to get back some levels. I give you my word. Oh, to the K. Que misterioso, que mistério maravilhoso, né? Okay, sweetums. Uau, minha mãe saiu correndo daqui, muito rápido. Ela devia ser chamada de risco prata, em vez de faísca de prata. Por que será que ela estava com tanta pressa? Espião, né? Mystagical orb. I must have it. Then I can destroy it. And the balance of power will never tip into the hands of those plaza peons. Beleza. Deixa eu ver aqui. O que a gente tem que fazer? Encontrar o orbe mágico. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no final da loja. Por onde começar? Por onde será que eu começo a procurar o orb de coisas ancestrais? Já sei, vou perguntar pro Klinkly Winkling. Ele é das antigas também, acho que pode saber onde está o orb. Beleza, vamos procurar falar com o Klinkly Link. Cadê ele? Onde que ele tá? Procurar ele agora, né? Será que ele tá dentro da loja do Sr. Gar? Ou tá por aqui? Ih, abriu aqui! Legal! É, legal, dá pra cortar caminho por ali. Ih, rapaz, apareceu um cara novo aqui. Aí ele ali. Olha o velho aí, clica o link aí. Olá, senhor. Crinkling, Winkling. É, hein? Quem você tá procurando? Acho que tá te enganado. Não estou procurando. Estou procurando o senhor. Eu sou eu. O que eu posso fazer por você? Ah, estou procurando pelo Orbe Místico. Dizem que está escondido na praça. Quem tá pensando que eu sou um orbologista? Não faço ideia do que você tá falando, filho. Ah, espera. Agora eu lembro. Aquela jovem me pagou 3 técnicos para dizer alguma coisa. Ah, esse orbe. Claro, claro. Conheço o coiso orbe místico. Mígico. Pode me dizer como encontrar? Claro, hein? A lenda conta que o primeiro passo para encontrar o orbe é um passo lógico. Nossa. Olha lá, Kiko. A batalha não acha que ele vai conseguir uma carta de Paul holográfica, né? Então tem mais uma missão que a gente pegou. Opa, tem um fliperama aqui, hein? Nós abrimos o fliperama. O que tem aqui pra gente? Tem nada, só tem... Só dá pra gente jogar. Ah, você tá me ouvindo? Suspiro, o jogo de fliperama está falando comigo. Não, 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 o jogo sou eu. Olha mais perto aqui, nos prêmios. Ah, quem é você? Mas como? Por que você? Olha, isso é muito constrangedor. Fiquei frustrada por não ter conseguido um prêmio desse jogo. Aí eu comi um burrito de encolhimento do barbudo e encolhi. Depois eu entrei aqui pra pegar um. Mas eu fiquei presa numa dessas bolhas de prêmio.
O efeito do burrito do encolhimento não passou ainda. Uau, que história maluca. Não diga meu nome, alguém pode estar ouvindo. Pode ser me ajudar a sair daqui? Encontre uma ficha de fliperama e jogue logo. As crianças soltam isso pela praça toda. Tente me pegar com a garrafa. Por favor, Caio, você é a minha única esperança. Beleza, a gente tem que encontrar uma ficha de fliperama aqui. Tem uma parada piscando aqui no canto. Achei uma. Vamos lá. Beleza, a gente vai ter que tentar tirar o cara ali embaixo. Ganhamos aí mais velocidade. Beleza, acabou a ficha. Tá, vou tentar de novo quando achar outra ficha. Agora a gente tem que ficar atento, galera. Se estiver piscando no chão, é uma ficha que a gente vai encontrar aí pra poder pegar o nosso digníssimo. Deixa eu falar com ele aqui. Você conseguiu minha caça de polo holográfica? Não. Ainda não. Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui. Encontre o orbe místico. O primeiro passo para encontrar o orbe é lógico. Caraca, doideira. Tentar falar com ele aqui. A gente só vai conseguir falar com esses caras depois que eu consegui desse cara aqui, ó. Vamos falar com ele aqui. Nunca vão dar pra um Zé Ninguém, que nem eu, uma carta holográfica. Collins não acha que a empresa de cartas de Paul vai dar uma coleção a carta edição holográfica pra ele, né? Então, vamos ver o que apareceu aqui. Não apareceu nada, né? Não tem nada aqui. Ah, tem aqui, meus amigos heróis. A Batata não acha que ela vai conseguir uma carta holográfica. O Collinsworth não acha que a empresa de carta de Pullum vai dar uma carta de edição holográfica pra ele. Dê a carta pra ele que eu ganhei. Uou, eu tenho uma carta de holográfica. Valeu por ter mostrado, Caio. Você é meu herói. Show. Você é um bom ajudante. Talvez você possa me ajudar de novo em breve. Beleza. Conseguimos uma carta pra ele. Deixa eu ver quais são as cartas holográficas que eu tenho. Eu tenho do Barbudo e da de Ação Vermelha. Vamos falar com a Ação Vermelha ali embaixo. E tem do cara lá do cara da meleca. Eu queria que meu smartphone fosse um pouco mais atraente. A Ação Vermelha queria que o telefone dele fosse mais atraente. Qual será o meu Power Zombie? Bem, vamos aqui na loja de informática. Se a gente consegue um smartphone pra ele. Isso são manchas de queijo nacho que tirou nessa faixa. Eu vou trocar nada por isso. Vamos lá, um bom negócio. Tem nada aqui. Ou talvez a gente vai ter que achar um smartphone pro cara. Vamos lá falar com o cara do sanduíche ishi. Pra aqui, pra cá. Talvez a gente encontre uma ficha caída pelo chão. Vou falar com ele aqui. Eu queria fazer uns burritos gostosos. Fosse suficiente para food truck de burrito ser bem sucedido. Mas ultimamente você também tem que atrair a cultura jovem estourando musiquinhas grudentas. Mas só tem um bom gosto para burritos. Qual será o meu Power Zombie? Beleza. Bem, vamos lá falar com o Sr. Gar. Eu acho que a gente também não bateu ponto hoje, né? Tá com a Enidia. Rules of cool pop quiz, KO. What is the coolest stat boost item? Força. What? No. That boosts strength, not coolness. Beleza, vamos falar aqui com o Sr. Gar. KO!
Não é nada demais. Olha o cachorrinho aqui. Não sei se a gente tem que bater o ponto. Não sei se o ponto já... O ponto já tá foi batido. A gente vai ter que procurar o orbe. A gente pode ir lá em cima também no cabeleireiro, né? Ver se tem alguma coisa lá no cabeleireiro. Lá pra... Caramba, eu voltei pra cá. Idiota. Aqui do outro lado. Vou bater uma luta ali. Depois a gente pega essa luta aí. Primeiro eu quero... Ah, tem um boss aqui. Boxmore. Eles também devem estar procurando pelo orb. Mais um fight aí pra gente, galera. Vou ver quem é que vai ganhar, né? Aquele aquela caixa vermelha é muito apelona. Se a gente ganhar também, ia ganhar bastante XP, né? Ai! Acertei ainda. Ah, caraca. Ah. Nossa senhora, agora tirou bastante vida, hein? Calma aí. GG, hein? Ô, oh, rapaz, me deu uma barrigada. É isso aí. Calma aí. Tem mais? Acabou. Agora ganhamos bastante experiência, hein? Ó, nível 3 aí de agilidade. E ganhamos aí um quadrado X. Quer? Nem deu tempo de treinar. Bem, vamos lá. Logic Cut. Falar aqui com ela, né? A única que tem pra falar. Tem um... Tem que falar com esse cara aqui. Senhor Lógica, estou numa missão para a Faísca Prata. Quer dizer, minha mãe. Pra achar um objeto ancestral de poder incrível chamado Orbe Mígico. A primeira pista me trouxe até aqui. Sim, recebi uma diretiva para cooperar. Sei do objeto que você fala. Dizem que apenas uma pessoa que comeu fogo talvez consiga colocar as mãos no orbe místico. Uma chama no estômago. Beleza, a gente vai ter que achar uma pessoa aí que é capaz de comer fogo. Vamos lutar aqui. Acabar logo com essa caixa daqui. Não vai ficar pulando aí. Ah! Todo mundo defende. Agora vai, hein? Love you,
Aí sim, já chegou outro aqui quase morrendo. Tem mais? Tem mais! Ah não, toma aí. Tá parada, meu irmão. É. Toma aí. Acho que agora vai. Agora a gente passa de nível ali. Nível 3 de força. Nossa, faltou só um golinho. Só um golinho de nada. O que você tá comendo aí, cara? Vou procurar aí alguém que come fogo. O que será? Vamos ver se a gente consegue encontrar alguém que possa fazer isso, senão... GG. Cara da meleca aí. Falar com todo mundo, né? Vovô, não dá pra falar já? Bem, vamos ver aqui na praça, né? De repente a gente consegue esse cara aqui. É que esse cara aqui. Ué, falar com quem? Caraca, não sei. Faltou alguém que eu não falei? Aqui já não tem mais ninguém. Deixa eu ver aqui dentro da loja. Tem que ver, hein? Alguém que ainda não falei ainda. O senhor Gar já falei. Deve estar dentro do fliperama, né? Deixa eu dar mais uma rodada aí. Vamos ver se tem alguma coisa pra comprar aqui. Que é isso? Nada demais aqui. Mais duas moedas, dá pra gente comprar mais um pacotinho de carta. Não sei com quem falar. Bem, deixa eu ver aqui novamente aqui. É, minha mãe mandou encontrar o Orb. Somente aqueles com uma chama em seu estômago pode colocar as mãos no orbe. Então, vamos ver se a gente compra alguma coisa pra comer, né? Sei lá. Como é que a gente vai encontrar isso, gente? Acho que a gente vai ter que comprar alguma coisa pra comer.
que é isso aqui? Batatas. Spray. Se cada uma dessas paradas representa alguma coisa, né? Vamos pegar a batata que é menor. E esse aqui também. Beleza. Não quis dizer nada. Compramos, gastamos nosso humilde dinheirinho e nada. Nada foi feito. Bem, vamos lá dentro. Beleza, o que a gente tem que fazer agora? Não sei. Alguém que tem uma chama no estômago. Não sei. Então, eu tenho que comprar mesmo, mas tem que comprar em outro lugar, não é dentro da loja do Sr. Gar. Tem que comprar lá no cara da meleca. Aqui, ó, comprar um pão sujo de meleca. Tá vendo, ó? Eca, tem um papel no meu burrito. Espera, tem uma coisa escrita. Diz: o orb se esconde aonde vive o estoque. Aí, mais um boys aí pra gente, hein? O boys ou luta? Hand over the clue, kid. Never. I was hoping you'd say that. My saws are getting dull. They need a sharpening. You can do this, KO! Pam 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 pam. Beleza, então vamos lá. E aí, chamou reforço. E solta. O que tem nessa caixa aí? Solta! Vai lá! Nossa! Toma aí! Não sabe brincar, chama a mãe. Paulo Game, seja bem-vindo à anarquia, Paulo. Só parada. Ai. Tá pelão você, hein? Pronto, GG. É nóis. Aí, dessa parada, caiu uma ficha ali que eu vi, hein? Caiu uma ficha ali, já dá pra gente pegar. Agora pegamos o level 3. Segura ali. E bota pra cima e solta, né?
seria isso. Estou prestes a achar o orbe místico. Só preciso descobrir a última pista. Beleza. Porquinho ele, hein? Jogou a meleca de novo no chão. Vamos lá. Pegar de novo aqui. Eu sei que a gente botou... conseguiu uma moeda. Ué, eu tinha visto uma moeda no chão. Que miséria. Pensei que tivesse pego uma moeda. Tá. Vamos descobrir a última pista. Pegar aqui. É... tá, vive onde tem estoque. Estoque fica lá dentro da loja do Sr. Gar. Aí fica mais fácil de encontrar, né? Beleza, vamos falar com ele aqui. Achei a caixa aqui, ó. Ah, eu encontrei o orbe místico. É uma bola de tênis, cara. É tão grudento. Parte de sua magia mística está saindo dos meus dedos. Preciso contar para a Faísca Prata, quer dizer, minha mãe. Beleza, vamos por aqui para cortar caminho. Por aqui por trás. Ah, fechou o portão, maldito. Então vamos pela loja. Fechou o portão, cara. Você vê? Sabia que ia ter um boss, né? Pra tentar roubar minha bola mística. Passa o orbe pra cá, garoto. That's the mystagical orb? It's just a tennis ball spray painted. No, it's not. It's going to restore the balance of good in the universe once I give it to my mommy. Nope. Tennis ball. But we'll clobber you anyway, just for the training. You can do this, KO! E mais pancada, hein? Agora é outro boss. Olha isso. Ih, caraca, essa aqui é novo, hein? Ué, por que que não pulou? Ué? Maldito, me deu choque. Derrubou. Vamos destruir essa bolinha logo aqui, essa bolinha é muito chata. GG, pronto. Agora aqui, ó. Nossa, bolinha muito chata. Vamos, vamos. GG. Mais uma costa que eu dei neles aí, ó. Box more. Heroing out so hard right now. Entregar o orbe místico pra mamãe. I have returned with the mystagical orb, mommy. Oh, my cutie hero. Careful. It is sticky with ancientness. Sure is. Wow. Do you feel that, KO? Feel what? What are we feeling that I definitely feel? The balance of good in the universe. It just got restored. It did. Yes. You just made the silver spark inside me very, very happy, KO. Aí sim. Mais dois níveis que ela conseguiu.
Acho que já está mais do que na hora de trabalhar. Beleza. Deixa eu ver o que a gente pode fazer aqui de missão. Bater ponto de entrada. Agora que a gente vai trabalhar, velho. Agora que a gente vai trabalhar. Preciso encontrar uma tarefa de trabalho com um dos meus super hiper colegas. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu gostei. Se vocês quiserem compartilhar esse vídeo com seus amigos, eu vou ficar muito feliz. E a galera que tá chegando agora, que é nova no canal, que ainda não é inscrito, se inscreva. Não basta se inscrever, tem que marcar o sininho para receber todas as notificações de vídeo. Até o próximo vídeo, um forte abraço e tchau!